abrir logo isso! Pessoal, vamos! Estão aí! Deixa eu entrar! Sam. Merda! Mike! Meu Deus! Você tá péssimo! Vou ficar pior se ficarmos aqui. Vamos. Mike, o que aconteceu com o Josh? Pegou ele. Meu Deus, que jeito horrível de morrer. Nada bom. O que a gente deve fazer? Vamos ver o porão. Pode ter alguém lá ainda. Quais são nossas chances de sobreviver? Tô tentando não pensar nisso. Vai, corre! Sai daqui, vai, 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 vai! Vai, vai, vai! Corre! Ai, merda! Não.
principal totalmente destruída. Campo. Espera, eu estou vendo alguma coisa. Parece que há sobreviventes. Hora do resgate. Ele salvou minha vida. E eu o vi morrer. Eu ouvi a Jéssica. Não sei como, nem por que ela estava lá embaixo, mas eu sei que eu ouvi ela. Ele apontou bem na minha cara. Bem aqui, na frente do meu nariz, e podia ter atirado em mim. Ele quase atirou, imbecil. Você sai com um cara por tanto tempo e acha que conhece ele, mas, cara, esse foi o pior, de longe. Eu estava bem ali. Eu podia ter feito algo. Eu tentei fazer algo. Não foi o suficiente. Como você foi parar nas minas? Eu fui carregada e levada e... O que você viu? Eu não sei. Eu não sei. Ele estava totalmente maluco. Queria ferir a gente. Sim, e... Eu achei que ele tinha atacado a Jess. Achei que éramos mais próximos. Depois que as irmãs dele sumiram, ele vinha falar comigo. Disse que era a única que entendia ele. Eu achei que tínhamos uma ligação. Se você precisar falar com alguém... Eu tô bem. Às vezes, após uma experiência traumática... Eu disse que tô bem. Você vai trazer o babaca aqui? Vai dar uns chutes nele por mim? Como? O babaca, o senhor musculoso. Matt, o mal-humorado. Tem alguma coisa que a gente deva saber? Ah, não. Nada de importante, tirando... Sabe como ele basicamente me deixou pra morrer? Na maldita torre, desabando aquele babaca de primeira. Sua amiga Ashley, ela disse que tentou te ajudar. Não! Ela disse que ouviu você chamar. Não! Não era eu... Mike... Do que você se lembra? Ele veio me buscar. Ele veio. Foi te buscar? Onde ele tá? Ele escapou? Você precisa me ouvir. Eu não tô nem aí se vai acreditar ou não. Não importa, porque você vai. Precisa ir até as minas. O que tem nas minas, Sam? Vi o que tem lá embaixo. E daria tudo pra não ter visto. You spend